Uma série de apresentações de música, recitais e teatros foi realizada pelos alunos do 6º ao 8º ano da Escola Santo Anjo da Guarda. Tendo em vista que nós realizamos os trabalhos em sala de aula com os alunos, trabalhando a obra de Vinícius, trabalhando a vida, sobre as suas parcerias, tanto no teatro quanto na questão da musicalidade. Além do projeto estar voltado para a comemoração do centenário do nascimento de Vinícius de Moraes, a ação também contribuiu para que os alunos pudessem conhecer mais sobre a vida do poeta e as obras mais importantes da trajetória desse artista. Trabalhamos com a questão das poesias, depois trabalhamos com as caricaturas e as dramatizações, bolamos todas as apresentações para depois culminar nessa tarde do lanche com Vinícius de Moraes e companhia.